cidade de Zé Nova. Para mim, esse cara é motivo de orgulho, não só para a nossa cidade, mas para o Maranhão, para o Brasil inteiro. Esse cara, em 2022, que vai entrar com a Santa agora, esse cara deu muitas alegrias, não só para o estado do Maranhão, mas para a Bahia, para Alagoas, para o Ceará, para todo o povo do Brasil. Ele foi consagrado campeão brasileiro, juntamente com o Rei Big Dog. E quem é fã do Giovanni, bate palma, pode vir, Giovanni, para cá, com Nossa Senhora da Aparecida. Esse cara que fez história já na vaquejada brasileira, tem genética de vaqueiro, filho do Giovanni Maranhão, daqui de Zé Nova. Ele que veio do Ceará, mas que acabou aqui em Zé Nova, já fez história do Pará, fez história do Piauí, já tá na terceira agora, com o grande Zé, né, Giovanni? E tá na terceira aí, geração de vaqueiro. Vem aí, Giovanni, o filho dele, o Giovanni Almeida, que foi consagrado campeão brasileiro. Para você que está nos assistindo em casa, para você que está aí no seu lar, no conforto da sua casa, aí assistindo pela Brasil Filmagem, esse é o